Filha, deixa eu ver aí a Mona do pai, se achou? Este vestido parece o da Frozen.
Olha, tá, é maluca. Aí tá igual, hein? Já vi.
Definirei a Mona do Pai, se achou. Dei a Mona do Pai, se achou. Eu já te dou, filha, a Mona do Pai. Não sei porquê, mas este está-me a sair aqui a 80 mil coins. Vamos ver. Deixa eu ver se o gajo ainda sobe mais ou não. Ai, eu nem queria esta merda. Olha, está a subir. Deixa-o subir. Ai, ai. Diz, amor. E sai.
Uau! Que giro! Eu quero mais! Amanhã! Toma. És tu? Isto é onde? Isto é lá em baixo de Vila Franca. Também já vi, filha. Alô? Alô? Então? Então não estavas até à meia-noite nas aulas, pá? Já não percebo nada. Ah, sim, está bem. Foi grandes vidas, pá. Das vidas. Pá, o Perisic, será que este gajo, quanto é que isto está a valer? 2000 coins. Mas este gajo é capaz de subir para a próxima semana. Deixa-me cá guardar esta merda. Este vai para as transferências. Pá. Aí, tive uma sorte com o Gomes. Foi. Cena do Catano, pá. E já me saiu, sabes quem? Também está a 30 mil. O Bic. Hã? Bic? Não. Aquele do Manchester United, do que foi para o Manchester United. O Van der Beek. Yeah. Olha, saiu o Mourinho agora. Deixa eu ver se o Mourinho dá alguma coisa. O Mourinho também está a mil e tal coins. Mas isto vai subir ainda mais, esta merda. Estás a fazer, já fiz aqui um squad battles. Olha que esta merda agora está mais difícil, hein? O computador agora está mais sofisticado, pá. Hã? O nível profissional. Metei o profissional que dá 1000 pontos. Pá. Olha o Miranda. Este Miranda, pá. Mirandinho, olha, 2000 coins, muito bem. 2000 coins, o Mendy. Eu só queria agora, sabes quem? O Van Dijk. Ou se não, o Mbappé. Ah, isso é aquela... Epá, isto é, pronto, isto é uma questão de sorte, né? Olha, mais uma board.
Aí o Brandt 84 do Bayern. Hã? O Borussia Dortmund. O Brandt 84. Deixa eu ver quanto é que esta merda custa. Pá. Isto é capaz de custar umas coins agora. Não. 17 mil. Lindo, lindo. Pá, mas espera aí, isto vou guardar aqui. Mais 1500 moedas. Eu gosto é disto. Eu, quando começo a dar moedinhas e jogadores assim de jeito. Não. E o Peugeot não vem aí? Português. Guarda-redes. Rui Patrício. Aí é o López, o António López. Filho, eu nem queria esta merda. Eu estou a transmitir isto no Facebook, pá, que é para ficar guardado. Quanto é que custa o António Lopes? Ah, 3 mil coins. Pensei que fosse mais. Olha o Rode outra vez. Já me saiu o Rode do onde é que ele é, pá? O Benfica jogou com ele na Liga dos Campeões ano passado. E o Xará, meu, gol de ouro normal, Jesus. Hã? Jesus. Ah, então, mas é sempre atou, mas isso tem que haver, é só um jogo. Pois, filho. O Rio Ave, já contra o Besitas foi a mesma coisa, pá. Ninguém dava. E o Besitas a desvalorizar o Rio Ave e depois foram ganhar. E o Sporting. O Sporting perdeu 4-1. Jesus. Olha, o equipamento do Barcelona, o alternativo, o meu, é capaz de valer uns coins. Ah, diz? Queres a minha mona? Toma, está aqui. Aí, olha lá, olha o do Barcelona a valer mil e tal coins. Eu gosto é disto. Já não estás a ver a minha live? Oh, tem mal. É possível, pá. Oh, caralho. Como é que é? Está tudo bem, ou não? Foi o López. Campeão nacional. Olha o Fofana. Fofana, como é que estás, Fofana? Malekum salam, habibi, hola, hola. Está fixe, fica. Que fala, está fixe, pá. Está fixe, senhora. Ah, pá, eu não tenho jogo. Saquei o Eva, saquei o Di Maria. O Di Maria? Yeah. Bem. Um colega meu sacou o Lewandowski. Filha da puta. Acho que não. Não tinha a sininha azul, a não ser que tenham mudado isso. Pois eu não sei. É sério? Estás a brincar. Bem, tem que ver. Gol, caralho. Gol do Rio Ave? Ai, Jesus. E o Sporting? E o Sporting, o Sporting também. O Sporting também fez vela. O gajo não precisa de gozar com eles, que eles gozam sozinhos. 4-1, meu. Tenho pena. Chega a dar pena. Chega a dar pena, mas foda-se, é o Sporting. O gajo também não é. É a rivalidade. Eu também não gosto do Benfica, não gosto do Sporting. E o Benfica, os Benfica não gostam do Porto. O gajo, mas foda-se. Se eu subisse um Benfica assim, foda-se, era muito mal. Diz? O Sport? Pá, não digo nada. O guarda-redes não se atira? Vendo a tabela sozinho. O Gelson Dalla manda a bola contra o gajo, faz ali um 2-1. 2-1 não, mesmo. Já não era do Sporting, já não dava.
O geral também não era de suporte. Tá bom, tá, é forte. É, veja o terceiro. Já aqui, já, vê lá, já aqui pessoal a fazer coins. Olha o Gabriel do Benfica a vê-lo em 9.800 coins. Até que está o Alex Teles. Era caro para caralho no outro. Trading. Acho que era mais caro da Liga Portuguesa, das cartas de gol. Assim, o Rodrigo já me saiu duas vezes. Aquilo que era do Benfica, que era de Valência. Agora foi agora, no Mónaco. Está no Leeds. Está no Leeds United tá no, agora. No Leeds, é isso. Ah, já me saiu duas vezes, mas o gajo ainda não está no mercado, pá. Não dá, não dá. Eu, é assim, eu vou pôr a 9.900, ver se alguém pega. Porque não está nenhum no mercado. Um colega nosso sacou o Félix também. O Félix eu tinha no 20. O gajo valia. Tem 81, não é? Da Barol? 82, no caso. Olha, já me compraram. 9.900 já me compraram. Francês? Guarda-redes? Marselha? Opa, acessível. Não é fácil. Pá, o Marselha é sempre fodido. O Marselha é sempre fodido. Não é uma equipa fácil. O Olympiacos, o Porto tem a obrigação de ganhar, mas sabes que pá, os gajos em casa são lixados. Olha sim o trincão. O City. O City, opa. Não, o City. Pá, o City é. Está lá o Ruben Neves, pá. Ruben Dias. Não roubam nós, já roubam dias. Só preciso de um walkout agora. É, por isso, o City é sempre aquela cena, não é? Podia ter sido mais fácil, mas é. Kolasinac. Ruben Semedo. Alguém quer o Ruben Semedo? Nervas? O gajo ainda está aqui no. É no Olympiacos, não é? Yeah. Mevila. Quando é que é? Acho que é agora, no dia 3, não é? É, com certeza. Sábado, sexta-feira, sábado. É isso mesmo. Opa, que fez? Foda-se, não tinha que já hoje. Para o Alex Teles não ia lá nenhum. Pá, mas alguém. Quem é que eu ouvi dizer que davam 15 milhões só por ele? Acho um pouco dinheiro. Acho pouco dinheiro. Pá. Pouco, acho pouco. Eu, yeah, também acho pouco. Pá, eu também. Que idade é que ele tem? 26? Pá, a seleção brasileira e o caralho, o gajo é muito bom. Mas o Porto precisa de dinheiro, pá, sabes que isto às vezes os gajos. Pois, não, esse é o problema agora. O Geraldo ali a partir a escoteira toda. Opá. É, opa, o Alex Telles eu arrisco que vai ser para ir por 20 milhões, mano. Vai ser um bocado triste, mas pronto. E eu acho que o Danilo também vai de sopa, não sei porquê, estou com feeling. Estou com feeling. Tem. Mas estou com feeling que o Danilo vai de sopa. O que se for agora ao Benfica foi esta venda do Ruben Neves. Ruben Dias, pá. Ruben Dias, foda-se lá que tu conheces. Antes fosse o Ruben Neves, foda-se. Ah pá, é uma boa venda do Benfica. Não é? É uma boa venda. Mas o Chaval é bom. Ele ali no City, se tiver algum treino ali à maneira, a jogar com 10 mais experiência, ele é bom. Não, ele vai crescer bastante ali e com o Pepe Guardiola. O gajo é bom. O gajo é bom. Ah pá, não sei se vale o dinheiro que deram, mas... Pô, 60 milhões é muita fruta. Pá, um gajo tem 23 anos, não é? Ah pá, mas é muito dinheiro, 60 milhões. Quer dizer, e hoje em dia o futebol, as merdas agora, não é? Um gajo, todos os anos, as vendas são ridículas, não é? E estamos numa época de crise. Ah pá, mas tu pensas bem, 60 milhões para um jogador, ah pá, um central que... Sabem que ele está na seleção e o cara, não sei. Eu acho que é um risco muito grande, 60 milhões é muito dinheiro. Não estou a dizer que ele não... Não valha. É, que não vá justificar o valor, mas... Eu compreendo o que estás a dizer. É verdade,
Pá, 60 milhões eu aceito para um jogador já feito. Tipo um gajo das Juventus, um gajo do United, pronto, do City. Mas pronto, ainda bem para o futebol português. Foda-se, é muito bom que eles venham cá comprar esses gajos assim, que vêm para o teu dinheiro. Mas é verdade, pá. O futebol português ultimamente tem vendido bastantes jogadores. E caros. É, pá. É muito bom, foda-se. Os jogadores hoje em dia vêm só mesmo para. Vêm para Portugal para duas coisas. Para acabar carreiras. E para passar férias. Esses reformados, tipo Coreias, mas e Gaetãs e Javi Garcia e tal. Casillas. Ou vêm para. Para abrir portas para. Para abrir portas para a Europa. Sim. O Rio Ave está a dar uma esculateira do caralho no Milan. Já viste o que é o Rio Ave ganhar? Ai, Jesus. Eu estava a ver umas imagens do Milan na altura do Gattuso, do Shevchenko. Ei, eu parei a ver as imagens e disse, fosse, como é que é possível o Milan, uma equipa que até teve a Juventus, que era o principal rival, não é? A descer de divisão, como é que o Milan não conseguiu dar a volta? E foda-se. E tornou-se uma equipa banal. Pois é como o Sporting. O Milan é o Sporting. Esse era o estádio da Juventus, do Inter e do Milan. Um dos dois, não é mesmo? E agora jogam a onda. Mas é também partilhado? Para o Milan, eu por acaso gosto do Milan, acho que é uma equipa. Pá, é um histórico, não é? Um histórico. Ah, é um Benfica, vamos ser justos, não é? Se bem que a dimensão europeia agora está um bocadinho mais abaixo, mas. O Benfica também em tempos também era. Já? O que é o quê? Ah não, o Benfica ainda vai aos grupos dos campeões, e para a minha volta também ainda vai aos oitavos, agora nos últimos anos não. Ai, mas. Sem o meu Filipe final... do Atlético de Madrid, pá. É bom esse? 86 de defesa, 86 de físico. Sou pequeno na rapidez que é de 62, mas metendo uma carta o gajo vai para os 70 e tal. E o Draxler? É bom ou não? A cena que joga esse gajo, ele estava no salto. Não, para esse Germão. Para esse Germão, pois é. Quantos minutos é que faltam para o Rio Ave ganhar? Mas nos 99, isto acho que é 120, não? Ia, pois é. Também sou muito sincero, se me perguntasse um jogador do Milan, só te dizer o Rafael Leão. E havia lá um que era o. Havia lá um que era o Paqueta. O Paqueta ou Saqueta? Paquetão, ou... sim. Que é um brasileiro todo XPTO. Eu sabia se cabelo, não. Eu vou amar só para jogar esse cabelo. Olha, olha. O Tsimo Martins. O Mertens! Borda-redes do Rio Ave. Lindo! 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 Quanto é que custa este Mertens, pá? Quanto é que custa isto? 80 mil. Vai, tá, falta um minuto e tal, está nos 50 mil já. Ai, já. Isto. Não, eu vou guardar isto, acho que eu vou vender agora. Isto ainda vai subir mais. Se agora só consegues vender pelo preço limite que eles põem. Não, ele tem aqui um preço de compra já 200 mil. Mas é bué. Mas olha, está a pessoa lá a dar 50 mil por ele. 51, 52. Ai, o tapadinho está aí, não diz nada. Não, o tapado já saiu, já entrou, já saiu, já entrou. Olha lá na boca. Não consegue?
Diz, amor. Aonde? Tá. Quer ver? Não. Não, que cheira mal. O pai já lá vai. Tá bem, filha. Não me digas que é o Van der Beek again. Ai, ai, que sorte, eu estou com uma sorte. Ai, Jesus. Quem foi? O Depay. O Depay, foda. Quanto? Quanto é que este gajo estava ali, meu? Morreu para ganhar ao mesmo? 40 mil. Jesus. Como é que ele se chama? Muffins Depay. Como é que diz de pai? Sim. De pai. Jesus. Lindo, meu, lindo. Lindo, está a correr bem. Já tenho pai umas 200 e tal mil coins agora, não? Por aí. Já dá para começar o Food Champs. Para o Rival marcar mais um goleiro, estava feito. Isso aqui é, isso era lindo. Inglês. Seu uniforme agora. Pá, está aqui no telemóvel, vou aguardar aqui umas voltinhas aqui no, na consola, mas já está aqui a ver. Estou em forma. Então, eu vou meter um bocadinho mais alto, se estiver a incomodar a vida. Vamos! Esta merda muda-me para o Sporting, assim sim eu creio, foda-se. Caralho, a aplicação da nós. Oi, o livro para o Milan estava sem o Globo. Filha da... Ah, essa nota me dá para o Sporting outra vez. Filha da puta, vinha 99 de livro, no pés. Golos da segunda parte são todos certos. Opa, esta merda vai mudar para a Sport TV1, porquê? Caralho, eu não quero ver Sporting. Muitos cuidados do que é Zé que apontar a barreira. O que é Zé? Ai, Jesus, moço. Manda aqui a Zec. Vocês não é do Porto. Nem sei, o Porto me ocupa esse tempo agora da rede, o caralho. Foda-se, o Daniel Pudense estava ali 5 mil coins. Como é que é possível? Não? Melhor Nogas. Quem? Eu? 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 Está a minha filha com ele porque mandaste alguma coisa, pá, desculpa. Não estou com o telemóvel já há algum tempo. Ai pá, não vi, desculpa lá. Estava aqui entretido e ela está com o telemóvel. E yeah, meu. Entra aí no FIFA ou não, galera? Então. E a access 3,5€. Deu uns 10€. Viste quem é que me saiu ou não, galera?
E o que começou já a seguir? Tens que ver a minha live. Pois então. Devias ter agora o EA Access. Acho que sim, o Ultimate Edition. Sim, mas se tivesses o EA Access já conseguias jogar hoje, 10 horas. O EA Access é 3-0. FIFA 21. Pá, eu estou a jogar o jogo como se fosse normal. Tenho tudo, tenho direito a tudo. Consigo jogar online ou não online. Yeah. Yeah. Dez horas, mas duas da versão base. Sim. Deixa eu saber uma coisa, filho, peraí. Já estou. Ai, que ajudinha ainda. Está muito diferente do 20, pá, acho que é a merda, não é? Não, são os menus é que estão diferentes, mas, não. Mas é a mesma coisa. Mas vou fazer como ao pé, lançava um season update, a metade do preço estava feito. Foda-se. Ah, e eles já ganham o dinheiro todo no Ultimate, eles que se foda. Ah. Espera, filho, já te dou. Calma, já estou. Tens aí 60 e tal gigas para transferir, tá, meu amor? Quero ver, então. Tens um mês ou tens gratuito? 7 dias. Damos o EA Access. Neri, já viste? Já viste aí os meus suplentes? Não, filha, estás constipado e o pai pode estar constipado também. Ou só aquele que jogas em conjunto com o teu amigo, tipo, só para jogar multiplayer, porque tem que fugir os dois da prisão. Então pode é que jogou isso, já não sei com quem. Sei para que é. Vixe. Está aí também. Já, está aí. Tem que ver o Rio. Boa, mas para ser para o NBA. Oh, não queira, vê aí as fotos que eu mandei do meu staff agora. Vamos ver como é que ele vai fechar de esquerda.
tens de pagar a subscrição mensal. Claro. Agora, não sei se a cena é que na PS9 ou que eles vão tirando os jogos. Tipo, vão tendo jogos novos e há os que eles vão tirando. Não sei se é igual. Se tiverem que mudar, digam como é que mais vai. Talvez não corre lá. Faltam 10 minutinhos. Não, deve fazer um bilhão de conta. Lasco. Sabes onde é que é? Nem eu. Só a foda, se não compares. Um para outro. Acontece. Ah, pá, agora ofereço uma inscrição, não sei, pá, não sei. Como é que é, maltinho? Boas, pessoal! E como vocês é rico fazer? Estava a ver que ninguém se lembrava dele hoje, foda-se. O Rick, eu tenho um póster dele no quarto por uma razão. Tá, não, neste caso tem um póster dele no quarto, na porta do quarto. Não, caralho, esse gajo é um pesão do caralho, eu não acredito nesse gajo, caralho. Beijinho na testa. E fui! Não, o gajo é bom, pá, para os putos, mas é bom que os putos vejam um rico fazer. Prefiro que vejam um rico fazer do que ver aí esses gordos e o Windows e o. Windows! Diz uma. Não, estava só a escrever isto. Windows não. Antes e. Já vai jogar? Não, estou só a experimentar isto. Não é na boca. O quê? Caralho, não sei nada, cara. Oh, Rui, como é que já tens essa merda? Foda-se, vai, tá a foder. Espera aí que eu estou aqui a comprar o os jogadores. Ronaldo. Está em ouvinte, caralho, é uma merda. Quero o Van Dijk.
Metes o Sporting um bocadinho mais fraco e está feito. Ainda mais? O Van Dijk está a 460 mil coins. 500 mil coins. Ah, sim. Mas tu vou comprá-lo, então. Através dos SBCs. Não, pá, achas que sim? Tu és maluco. 10 euros, puto. Não. Não meti, não, puto. Foda-se. E ganha a defesa. Que é? Ganha a defesa. Não. Ai, até puta da defesa. 12. Não até se benzeu todo, ó Lopes. Já que até se benzeu. Quem é que se venceu, caralho? 12. O Pizé que já esteve no Porto, ele já está habituado a estes grandes jogos. Afinal. Pizé que é amigo do Casillas, mano. Mas o Peugeot está aqui, está offline, mas está online. Mas já vou foder, vou ligar. Quem já está a ver o sorteio da Champions, acho eu. Oh, não gostes, caralho. Mais um se tu tiveres, foda-se. Isto é tudo mouros aqui, não é? É, caralho, tens mesmo foda-se. Puta que pariu. Oi, da riva da gente, Gui, por amor de Deus. Por amor de Deus! O que é, mano? Estou no seu correr, a boneca, mas eu só carrego de uma tecla. Tem zero, puto. Espera lá. Olha, eu estou a transmitir isto no YouTube, vai lá ver, meu, e vês. Eu tenho lá, eu já não estou a mentir. Tem zero porque fodeu 5 mil agora. Sim, foram 12 mil. Já sacaste 12 mil. Sim. Muda-se. Está a sacar isso a quanto? Eu supostamente também, mas na play esquece lá isso. Ui, caralho. Foda-se, até mas o quê? É só da nós? Diz-me. Hã? E o rival lá foi aguentar. Espera aí. Depois ajuda. Diz? Eu acho que ainda vai descobrir o amor em azul do Natal. Se não houver porrada hoje em Alvalade, dá uma sorte. Ai que caralho. Eles não estavam com o Bruno Carvalho. Fizeram-lhe a folha com uma pinta do caralho e o gajo não era mau. Agora não estás lá, que rico. Acho que a Cristina vai ter uma série na Netflix. Oh, vai te a foder, eu tinha tido, meu. Admira-te. Não tem tempo, menino. Não tem tempo. Então trabalha um dia por semana, achas que tem então, tempo? Então tu vais ver se um dia deste não tens Cristina. Essa cadeira é minha. Que é a ganda maluca que tu me saíste, ó filha.
E o guarda-redes do Milan na cabeceira? Ah, meu menino, vai para a baliza, vai te foder, mas... Hã? O que é que foi? Nunca chamarias a maluca a tua filha? Foda-se. Tu és ganda maluco. Foda-se. Falta um minutinho, falta um minutinho. Para aí, Gui. Vamos lá. Oh, vai já o terceiro. E vai. Vai nada. Não mato, não mato, Gui. Deixa-me matar. Deixa-me matar. Deixa-me matar. Tá? Para ter de voltar a suando. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Já foi. Falta... Ei, Yogi, tu és mesmo um aspirador, man. Foda-se. Penalti para o Milan. Penalti para o Milan aos 120. Penalti? Penalti para o Milan aos 120. Ei, não me acabei. O Borekovic. Isso é para nós, não é? Ok, estão aqui, ajuda aqui. Ajuda aqui, estão aqui. Ah, o gajo meteu a mão, o gajo é atrasado. Ah, o gajo é deficiente, desculpa. Calhão. Oh, isto é. Aposto, os gajos precisam de ver de clique, de certeza. Ei, o mano. Ei! Já foi este aqui já foi. Podes matar esse, já está feito. Vai defender o Pizza, caralho. É a mesma merda, mano. Vai defender, mano. Até vou estacionar aqui o carro na curva, mas. Só para ver. O sangue angolo. Oh, olha-me que calhau. Defende, caralho. Aqui, amor. Macau, filha da puta. Porquê? Fala. Porquê? Foi. Pois ganhaste. Pois vai o quê? Queria sentir. Penalti. Não gajo a chorar. Se não tivesse um braço, não choravas. Tu que é que morreste? Vi nem vi. Que é isto? Ah, então. O que por norma é assim. Yeah. Está a instalar as cenas por trás. Imagina tipo texturas e essas cenas, está tá tudo instalado. Não
Está aqui, isto é o que? É o quê? É um gajo? Não estava ali a gente ter vida mesmo. Wallah, very nice. Wallah, I swear. Eu estou a fazer convosco. Foda-se. Tantos penaltis, o gajo marcou penaltis aos 120 minutos. O Judas de Rilab deu mão na bola. Foda-se, para mim não jogava mais. São bonito. Lá é a tua vida, és vendido. 100 mil euros. Para o pé das roupas, ou caralho. Foda-se. Sem... Isso é bonito, mano. Foda-se. Hã? Tu? Foda-se. Não olho para as ruas, caralho. Maria da Fonte. Não, Maria da Fonte, não se chama o estádio. É Maria da Fonte, é, não é? Jogava lá o. Jogava lá. Jogava lá o Amaral, não é? Que depois foi para o Setúbal. Jogava lá o Serginho, que depois chegou aí para o Chelsea. Serginho, acho que era o Serginho. Chegou aí para o Chelsea, mas nunca calçou. Ah, pá, das rolas daquela máquina. Não é? Sim, sim, o Serginho. Quando foi o Mourinho para o Chelsea? O Serginho foi para o Chelsea também, cara. Oi, está aqui outro menino. Preciso de ajuda, preciso de ajuda. Já foi em 2005. Oh menino, foda-se, pá, caralho. Poder ver aquele derby, Maia Lida do Apa das Louras. Ai, que vais levar o moinho, caralho! Flamengo? Oh, Nogueira, queres fazer um joguinho, é? Manda aí um convite, então. Ah, tens que ir adormecer? Ah, pensei que não. Então vai lá que eu vou fazer um squad battles. São mais rápidos. São mais rápidos agora. Yeah. Mete. E é mais, e faz mais faltas. Que já reparei nisso. Ok, deixaste dormir.
Isto foi o Covid, caralho. É o tema, é diferente. Então, mas esse azul demorou muito tempo para te pintar, menino. Pensas que? Se para pintar, sabe Deus. Opa, mas já é assim para ir desde o momento do... os 18. Trovai para a partida de Nicolai e Embora. Mudou-se de saco. Opa lá, pô, olha-se. Hi everyone, it is an absolutely splendid day for football. Vai bater o pé direito, mas vê se isso é sempre a falhar. Não, certo. É, muito bem batido também. O Cardoso, a marca para nós. Direito da baliza de Pablo Kezek, sem posse, desta vez para o guardião porto. 4-3, mas falta agora o Lilo a marcar. Sim, todos eles, quando arrancaram, o guarda-redes do interior. Em excesso de qualidade, avança Piazon, é o próximo do Lilo. Luca Piazon. Vai cheio de confiança, vai mandar a panenca. Caralho, mano. Estás bem? Vai à panenca. Um piazão. Ai, Jesus, mas fazer aqui para fora, morrendo toda agora, Jesus. E lá o Porto, não sei o que é. Está empatado, vai agora o Milan. 4-4. É o sonho ao vivo agora. Este é o sonho no peixe. E vai para a banana, marcou um bocado, não foi nada que marcou. Mas acho que vai falhar, vai lá para o posto, não é assim. Vira no seu dia. Será que seria a passar amanhã os motores da plana da Cristina? Certo. Mas amanhã não é o dia da Cristina, caralho. Esta semana já fui. Mas a puta, marcou. É, agora. Todos os dois marcando no mundo dos penaltis, meu. Foda-se. Quem vai agora? Eu vou forrar aqui, velho. Não digas isso, cara. Olha o Filipe Augusto. O Filipe Augusto vai se borrar aqui hoje, já. Não sei. Não sei muito bem lá. O Ia tem outros que ainda precisam de um tempo. Oh, já vai meter a bola muito. Oh, que caralho. Rodrigo. Oh, vem a panenca. Share play é no. No botão lado esquerdo, não é no options, é no outro. Puta, o Filipe Augusto tem 15 penalti. Ah, não, no share play é no. No grupo, pá, no chat. É nessa cena que eu estou. Olha, olha. Vocês não são que o gajo marcou o quinto penal aqui à panenca? Não sei se estão a ver. Tipo, quinto penal que o gajo vai me panenca aí, tata. Vamos ver o lado. Falhava, mano.
Estávamos a dizer aí que vai falhar, que vai falhar. E aí, vamos para a minha casa. Olha lá, então. Deixa ver. Well, how about that for a piece of tackling to break things up? Well, it is undeniably a big story. Hugo Lloris makes his long way to today. What should we look out for, Lee? Can he get the win? And a goal to give them the lead. They have the reward. So the match has restarted. 1-0 here. Já se me dava. Ah, está, a pistola. Deixa-me ser um bocadinho, ó, Guiva, anda para aqui, anda para aqui. Que bom, filha. Ui, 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 ui. Senhor Brown, deixa eu ver a porta B. Trabalho, filho. What can he do from here? Well, the timing of the pass, that little bit off. Oh, é uma campanha, deixa eu ver. Está difícil de tal forma que num banco e no outro. Das equipas vai também levando toalhas, casacos aos jogadores que estão no meio campo. Olha que ele está em cima, aqui, aqui, esquece. Oh, não é uma maldade comigo. Olha o Manapá. Fabian. And that is how to endear yourself to the fans in your debut. Well, he's in dreamland. It's all going to plan and then some. It's going their way. 2-0. Gostava que ele ia ao passar. Quick thinking to dispossess his opponents. The visitors are struggling with possession, really, but they won't mind. They're winning this game. And why? Because their counter-attack is absolutely fantastic. É falhou! Falhou, cara! Ih, que puta! Vou ter que manter a bola na janela, mas... Perfeito! Ei, tu vais mandar a bola, vou ter que manter na janela, quase, não? Puta! Falhou agora o gajo do Milan. Obrigado, marca passe. É, calma que não, se calhar com jeitinho vai o 10 marcar para a mente. Vamos a todos, calma. Hã? É agora o último. Então, deixa-me ver, que é um que eu ver. Oh, obrigado. Oh, olha que caralho. Ei, não me entrou. Bateu num posto esquerdo, depois bateu num posto direito. Ai, Jesus. Ei, o que é isto? Ei, o que é isto? Isto não está para os gajos ganharem. Olha, eu bateu nos dois postos. Bateu num posto, por cima da linha, bateu no outro. And it's with Grunewald. Defensive efficiency personified. Oh, a lovely ball. Rodrigo. Okay, olha que eu não estou aí, cara. Can he do it? There it is! The goals keep coming! No stopping them today! Well, this is threatening to get out of hand. Just look at the scoreline. Então. And the throw in forthcoming. Van de Beek.
On the ball, Marcel. Duván Zapata. Memphis. Oh, a smart stop. And he's given a corner, the referee. And firing it into the area. Não sei, filho. Oh, a tremendous block. Portanto, se demorares mais a mijada com o jogo a arrancar até ao menu. Oh, eu vou me matar, meu, porque não faz sentido. Onde é que estava aqui? Onde é que está o gajo a disparar? Falhou. Entrou. Que piso. Que piso. Que piso. De quem? O guarda-redes defendeu do Rio Ave. O guarda-redes defendeu com a mão, mas a bola foi para dentro da baliza, mano. Olha, eles já tiveram lá há pouco, tiveram agora só. Não se podem queixar muito. Por acaso, foda-se, só vi agora. Olha, o guarda-redes vai marcar agora, vai dar ruim, mano. Sabes quem é que vai ganhar esta merda pelo Rio Ave, sabes? É o Kizek. Falhou! Falhou! Mandou a bola, mas metemos aqui uma bola na volta. Vamos pegar mais um dedo. É bom que ele viu. Desculpa, eu estava a dormir, que eu não vou trabalhar. Mas é um bocado injusto estar ali a defender os panos pistolas e caralho. Essa não é, cara. Não gosto de ver assim, cara. Boa, só tão, cara. Está a dar em canal. Eu estou a ver. Se vens aqui sempre dizer que eles falham um penal, que não vale a pena ver, não. Está a dar em canal. Não vai falhar, Rodrigo. Também falhou. Quem não vai, não. Né? Oh, falhou. Quem foi a merda? Mais um vidro. Ai, tu, caralho. Este é falhar, pior, pô. Meu. E a falhar, este é pior ainda. Este foi para as nuvens. Até eu no copo, mas este foi para as nuvens. Vou fazer, irmão. Que estupidez. Opa. Olha, defendeu! Toma! Vai ser agora, não vai nada. Defendeu o gajo do Rio Ave, defendeu. Vá, falhou o penalti e agora se ganhou-se. Ah, sim. Fora o resto. E foi boa. Olá, Geraldo. Foi boa defesa, cara. Não foi um coisa, foi boa defesa. Tá bem. Gerado finalmente numa equipa verde. Olha, então, para uma stream. Oh, que caralho. Filha da puta, mano. Real, tranquilo, tranquilo. Olha, está a limpar a bolinha na barriga. Está limpo. Oposto. Ah, meu, o que é isto, meu? Manda o oposto. Estamos a brincar, não, mas é que amanhã há de se trabalhar, não é ver quando. Não, não. Mas que buja, velho! Olha uma sarda do caralho! Não, estamos a brincar! Olha até o árbitro, olha até o árbitro, mano! Olha! Estamos a brincar! Foda-se! Oh, Gui, puxa para trás, puxa para trás, se não consigo jogar, puxa para trás! Que abuja, mano. Era na altura dos putos, mano. Agora. Que é puto mistoso. Marcou. Pronto, está feito. Agora o gajo do Rio Ave. Só falta mandar atrás. Mas já bem, já sabemos. Já acabou uma liga, cara. Ainda estamos a ver para nós. Foda-se. Acho que é o Mário Silva, acho que vai lá o Mário Silva. O treinador vai lá, olha, meninos, chegaste para ver o que marcou.
Ah, este com cabelo, este com cabelo não merecia ganhar. Marcado. Cadê? Oh caralho, quando não ganhas os canais, não precisas para fora. Foda-se, coitado. 4 oportunidades para ganhar. 4 oportunidades para ganhar. Oh, meu amor de Deus. Uma coisa é ter azar, outra coisa é querer ter azar também. Grunewald. Se acabem com a mágoa de Rio Ave, pronto, já chega. Era que ser. Estou aziado, não é nada comigo. Coitado, foda-se. É foder. Mas quando chega ao final do mês, meu bordo, não ganha os prémios, também estão lá em cima sentados assim, coitado. Coitado. Houve inventário à quebra, não mostrou o prémio, coitados. Ai, que foda-se. É triste, coitados, coitados. Coitadinhos. Sabes onde é que eu ando, ou Lopes? Ok. Ah, eu não tenho pena dos jogadores. Tenho pena dos jogadores, é por isso. Isso é. Mas também os do Milan também era lixado, olha. Mas o Milan tem muito dinheiro, cara. Tem. Ah, bem, se calhar não tinha como ouvir lá neste momento. Oh, não. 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 Ball played nicely. Oh, Milan, oh, Milan, coitado. Crossing possibilities. Well, they haven't overcome all the difficulties. Well, it can be a hit or a miss when it comes to striking it on the volley. Yeah, you always take a risk when it comes in like that, but he took a chance, he was brave, just not his day on that occasion. Oh, a perfectly timed pass. Podemos lá ir a fazer para a tombora. Oh, está bem, faço eu guias preliminares. Está bem, está bem, está bem. Vamos lá, vamos lá. Filma. Está bem. Bota, vim, estou em troca. Ai! And a substitution in the offing. Smalling. Oh, não. Tens é que tirar o micro do fogo. Foda-se, é o Diogo. Se tiras o micro do cu, nem dá tudo. Há quanto tempo, cara? Can they hit on the break? Estás bem? What can he do from here? Sim, sim. Good pressure. Ele é para ir ao próprio lado, mas. Fabian, able to get his body in the way. Munir. Saudades dessa merda. You'll be hard pressed to find a better save than that, Lloris. Se a malta comprar para jogar para o clube, não sou mesmo bem isso. Mas tem um círculo, foda-se. Diz. Pá, ainda não fiz. Só montei a mesma equipa. Time for a change then. He's driven in the corner. Just the clearance that was called for. Pulls it back. Depay. Memphis. Save, but still a chance. Surely. And the attempt just wide. So unfortunate. Well, Derek, the stats don't lie. Chance after chance, they've played really, really well. They've really got this defense on toast. They don't know what to do, they're at sixes and sevens. This scoreline could be anything. Forrest. Now Vertu. Forrest. Well, that is how to run at defenders. Then what do you think? Not to be advised giving the ball away there. Vertu. A ti? Just couldn't get it through. Ah, bem. Denied again. He takes aim. Excellent block. Yeah. É verdade. Os 4 battles é online ou é aquele offline? Shaqiri. Eu curti essa, né? Really vital interception here.
serious miscue in terms of the strike. O computador está a jogar melhor. É normal, depois quando sair assim ainda vai ser pior. Depois o Zinho bem mais inteligente. É o caralho. Vamos ver, vindo e caralho. Fabian. Forrest. He could pick out a teammate. Vertu. An offside by the merest of margins. Pá, se alguém quiser jogar, que digam, não é? Fredericks. And that was a very fine read. Vertu. Forrest. Disappointing cross and goal by the keeper. Foda-se. A sério. Está aqui um delay assim um bocado para esquisito, caralho. Joe Gomez. In a position from which they could potentially do a bit of damage here. Shaqiri. Joe Gomez. Van de Beek. Rodrigo. Magnificent defending. Oh, God. Oh, foda-se. Acho que os fones. Onde eu tenho que mudar os fones, caralho. Onde... O que é? Estava a dizer, temos que ir ao próprio Elskan. Mas sem o circo. Mas sem o circo. Que ele vai lá voltar com o circo. Sabe quem é que o circo vem? Sabe? É uma arega. Oh, tenho que sacar esta merda, meu. Ainda bem que veio para aqui um Sporting Easy, que era um pouco pensar com medo de bater os todos. Não é? Quantos estão aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Era só tu, Rúlio. 5 Benfiquistas, um gajo em condições e um Sportingista. Exato. Oh, Gui, entra no meu server. Vou pôr aqui uma música que vocês, calhar, não conhecem. Será vocês não... Até eu já sei qual é, o Lopes. Esquece. Nogueira, estás aí? Será que vocês não sabem o que é isto? Esquece. Ainda no outro dia entrei com essa merda, quando fomos eliminados, as pessoas quase me matavam. É lindo, estou mortinho. Vou ouvir isto na luz. Oh, pronto. Foda-se. Estás a deixar o bichinho do FIFA, não? Não. Eu já me deixei de partir comandos, mas tu és maluco. Foda-se. Mas aí um Pro Clubs até alinhava aí num Pro Clubs. Tá, vou-te mandar o meu nível, transfere aí para eu... Vou comprar o jogo. Tens-nos o Winners, Lopes? Tenho-nos o Winners, eu não tenho-nos o Winners. Mas vai lá aparecer, de certeza. Oh, depois de 1.500€ metidos em coins. Gui, já entraste? Estás aqui, peraí. Olha aí, aceita isso já. Que eu vou buscar a missão. Olha, eu só tenho no dia 6. É 6? É o Gui, caralho. Eu só tenho dia 6. Keep on,
Não tens nada. Não tens nada, não tens nada. Isso eu já estou como eu não era disso, cara. Gosta de teres aí agora um vídeo no YouTube aqui da FIFA 21 e é um cagalhão e toda a gente vai lá ver, cara. É? Eu já sei. Eu já sei o que eu vou fazer. Yeah, really looking forward to this one, Derek. Excitement, come on, let's see some entertainment. Ei, não, olha, por amor de Deus. Meto vídeo do FIFA, do FIFA 21 Gameplay, não sei o que, Cristiano Ronaldo em pack. E abre o vídeo e tá aí. Não, boa nada, vai te fazer aqui se está bom. Joga, tá tapado. Tu vais confiar toda aquela merda. Se está-me um ataque cardíaco logo. O quê? Não é o ultimate? É o Pro Club. É aquela cena que é um jogo. Sim. É muito difícil. You give him the ball, then you make a run, you normally get the ball back, which is very encouraging. Este pé esquerdo tem que ser gordo e baixo, caralho. E corcunda e o caralho, tu estás a brincar. E já, vou ter que fazer o que fazer, caralho. This looks promising. E não nos inscrevemos na liga e já somos campeões, cara. Houve uma altura que. Nós jogámos para caralho, meu. Foda-se, houve uma altura que nós jogávamos para o Mundial, meu. Que Diogo, depois tínhamos o Strauss, o Davi, mais o Circulo, o Nuno, eles já são os burros. Um azar, que é 4 vezes para ganhar e não ganha, é azar. Está aqui o Yuquinho a fazer transmissão live. Vou já ver. Rodrigo, está aqui, ó. Podes ver. Vai lá se curtes aí o jogo. Ah, não. Não era tu. Estás a ver, não? Nos dois dedos, os apelidos. Pô, é que não é isso. What a finish! Well, the goal again, albeit from a different angle. Apareceu-te aí o objetivo. Eu estou a ir para lá. Não sei o que é que aconteceu. Então, o jogo está restartado. 1-0 aqui. Tentar ir por dentro. Broken free. Charlie Taylor. Sim, estás a ver? Olha, está em português esse ou não? Oh, anda lá. Oh, foda-se. Brasileiros é uma merda. Português é outra, caralho. Português do Brasil. Até fazer um português. Pronto, então não tem. Pô, mais um ano sem. Sim, ai, bom já meter o efeito. Joga a peça, tem igual balado, cara. Vais fazer lá a final da Champions. Tremendous ball played through. Nesta merda o PES dá 15 a 0 ao FIFA. O FIFA só quer ser o Ultimate, mas também o FIFA muda os menus, muda as cartas, pronto, está feito. E há um hype do caralho, só mete a banheiro, o gajo faz jogadores. Bom ano, siga outra vez.
É normal. É normal, não é normal. No mundo de hoje é normal. Tá? No FIFA é normal. Para isso faziam seasons, cara. Como no Fortnite e no COD faziam seasons. Pronto, e pagavas. Queres a nova season, pagas 40 euros, que seja. O que fosse, 40 euros. Mas ganhavas 40, pagavas 40 euros, tinhas a nova season com os jogadores, os menus e o caralho. Pronto. Todos os anos um jogo novo. Foda-se. Acho que o pessoal vai começar a faltar um bocadinho também. E se apanhasse aqui a mas é a cena do pés a 10 euros, ainda meti aí na season. Mertens. Can they find a gap in the defense? É. Pois é. And now they have the ball back. After the foul, a chance to contemplate what is next, and perhaps a goal from this free kick. Oh, my club é fixe. Pois não, não mais. As vendas... Sim, sim. Sim, eu tenho uma equipa fixe. Sim. Epá, eles deram-me uma bola no início e eu saquei o Sérgio Ramos, acho eu. Epá, lá está, mas no PES não te faz muita diferença os jogadores. Os jogadores são bons. Aí no FIFA pegas no Messi e. Epá, é muito fé. Epá, não sei, só tem um tempo no FIFA. E o João Félix valia 10 mil no início e era uma máquina do caralho também. Até para entrar aqui no posto, só para dizer a equipa que tem. E nunca me deu muito tempo, não está nada. É o PES, caralho. Agora o pessoal tem é que investir no jogo também. Se o pessoal continuar a comprar o FIFA, não. O que é que eles vão fazer? Não vai ganhar nada. Então, Gui. Desculpa. Eu logo vi. Foi ver se eu tivesse furado um pneu ou caralho. Deixa eu botar um pneu ali, deixa eu botar aí. Sim. É não, lá, sim. É igual. Estava a olhar, estava a dizer que era exatamente igual. É a mesma merda. O cheiro é diferente. Two minutes of stoppage time coming up. Just not testing the keeper at all with that cross. It was a menacing attack, but tidied up. A chance then for the respective managers. Isso aparece-vos o tempo? Ou não? Ah, ok. Fixe. Que é para um gajo ter noção, não é? Ah, bom. Que às vezes nem conta das, foda-se. Às vezes estamos aqui a noite toda e nem conta das, caralho. Tu estás para aí 3 ou 4 horas aqui, foda-se. Então, já se vai começar a aparecer aí ou não? Vai começar a aparecer na play? Oh caralho! Koch. Loftus-Cheek. É onde é que reservaste o menino? E que nojo! Quando é que reservaste? Só fiz a boca da bola de manhã! Ah, então pronto. Ah, meninos, já são aí. Ainda não temos informação. Marçal? Ouçam aí o que é que o Frito. Não devem abrir com esta cena do Covid, se calhar com jeitinho, se tiver igual, não devem abrir nada. Depay. Now Mertens. Ah, isso fica a primeira, está retida. Não vou fazer nada, não é? Isso é um dia que é para cima, mas só por caralho.
Tens a prova? Não. Olha, qual é que... É 500 ou é de um tera? É 500, acho que é 75, ok. Rodrigo. Passam aí o Freitas de Lobo antes do penalti do gajo do Rio Ave, do guarda-redes. Este é o cara que marca. Ai. Este é o cara que marca. E aí, uma bola, um bocadinho. Freitas de Lobo, nunca vi. Não, nunca quis jogar a pés, não é? Pode ser que ganhamos no dia ou de outro. Não, não tinha sido notado. Não, se foi feito antes do dia 21, eu quero. Free kick from distance, just off target. Well, I wasn't expecting that. I'm pretty sure the goalkeeper wasn't as well. Pois, agora não dá, mas hoje houve uma campanha na Borden que era... Gastavas 500 paus em cartão universo, eles davam 100 paus. Half an hour remaining then. Oh, nem tenho cartão, cara. Toda a secar que eu tenho que fazer essa merda. Não tenho mesmo, cara. Eu vou fazer para a consola. Ah, vou ficar a pagar tudo, mas... Já tenho, mas não tenho um gajo com o outro. Não, mas às vezes essas campanhas, um gajo da caralho, poupas, meu. Sim, então imagina que é comprar um negócio doméstico ou uma merda qualquer. Ou mesmo a consola. É 499, compravas mais um pacote de chicle, que é o caralho, e davam-te 100 paus para tu gastares daqui a duas semanas. Então, ainda vais lá buscar dois jogos e. Não, dois jogos não, mas vais buscar um jogo e uma merda qualquer. Não sei, olha, eu não reservei ainda. Oh, mas tu não precisas, pode. Espero bem que não, meu. Só espero que não te esteja a tiro pela culatra, digo já. Olha, mas olha que... viste as reservas. Já tiveram acesso. Não, não deu. Pronto, então depois vês. Depois tu fica bem. Deve ver se é verdade ou não. Ainda não aperta, foi mais. Pronto, lá o que pensava que ia ver. Teve 7500, ou o que foi? 7500 são poucas, pá. São poucas, foi ali. É como isso, não é? Então, vou sentir as bolas. Tu tens lojas no Reino Unido, já vai ter que usar as reservas. Ah, pois. Para o Reino Unido, foda-se. Também não. Está bem, mas... Em termos destas merdas é mais... desenvolvido que nós, cara. Pois é, mas também voa só em Londres, mas não tantas pessoas como se calhar em Portugal inteiro. Também é verdade. Ah, então, foda-se. Não quero mesmo nenhum bala para me comparar. Vamos a ver. Oh Gui, tens que sair do... Já saíste, do complexo. Rodrigo! Então sai, temos que ir buscar o... uma vez a missão, lá até ao esquema. Para que a gente vai buscar. Em Londres, 9 milhões de pessoas, menino. Yeah. É quase. Entra! Caramba, não digas isso. Reino Unido, 67 milhões de pessoas, mas... Toma! Toma! Tu, deixa ver se já vendeu de Mario. Se já aqui? Se já vendeu de Mario. Já te disse onde é que eu estou, Lopes? Onde é que eu estou agora? Não, agora estou a visa. Na casa. Estou a trabalhar em Leiria, caralho. Ontem, ou hoje e amanhã. Coitados, foda-se. Coitados, não é? Coitados.
Isso é o que falta na FIFA, só que não é justo que estamos no... Isso é que é do gol, é que não pesca, velho, não brinques. Well, if they carry on doing their jobs, they should be fine in this game. The fans are certainly doing their bit. Van der Beek. Opa, já estou mesmo a ver, já, até já tenho saudades daquela merda. Oh, cabal! Jesus! Já estou mesmo a ver. Uma cena que me fez mudar o FIFA para o PES, mas foi um gajo estar a jogar para ver um jogo no FIFA e ficou completamente desviado. Se me lembrar, é quando veio a alma. Depay. Isso aí acaba sempre por vendê-los para essa merda. Aqui no PES, opa, também não gosto de perder, mas ao menos um gajo perde. Ah, sei lá, nenhum. É diferente de jogar contra o FIFA que te faltes. Não vou, não sei se vou, não sei se vou. Não sei se vou. Tinha aquela cena nos Zulu, aquele parece logo lá nos Zulu, mas é assim. Sim, quando apareceu nos Zulu, mas isso é mesmo. Mas é só se vocês jogarem. Jogarem no Pro, cara. Oh, isso não, não posso subir com essa mão. Agora se nem jogar sei, continuo a jogar forte. É muito fixe, pronto. Estás quase como o Destiny. Também é tu vais 2 meses a fazer a cabeça com o Destiny. Comprar o Destiny e vês outra coisa. Já fiz chegas com a malta, meu. Estás sempre com a malta. Estás a ver. É fixe, é engraçado. Já vou fazer jogadas em conjunto, caramba. Oh Gui, sabes o que é que estás a fazer? Pronto. Sabes porquê? Estão-me a atacar aqui o... a cena da droga. Pronto, espera aí, não falas agora que está aí. Não. Depois diz que é bem educado e o caralho, e cumprimenta as pessoas. Daqui a um bocado diz: eu disse boa noite! Não respondeu! Ninguém respondeu, ninguém ouviu, não percebo esta merda. Vais ver. Olha, Lewandowski, vai tingir de moscas, vais? Só isso que eu tenho que dizer. Yeah. Mas se alguém quiser jogar um amigável só para brincar um bocado, digam. Agora assim muito sinceramente. Assim muito sinceramente, se eu estivesse convosco e tinha na consola o FIFA 20 e o 21. Não disse nada, caralho, eu vi 5 cortes, foda-se. Está tudo. Eu tinha o FIFA 20 e o FIFA 21. Vocês fechavam os olhos, eu metia um jogo a correr logo assim, um joguei de correr. Vocês conseguiram distinguir? Não é nenhuma, é só menus. Diz filha, eu estou pronto, se quiseres. Vou dar o cu para o Robin. É o 20. É o 20. Esquece, caralho. Falam que mas vai cair lá tudo, caralho. Já disse essa merda não, 20 não. vezes. Ora menino, viste-me no 20 no 20. Comprei aquela merda. Já está. Oh Shory, se essa merda não dá com os cotovelos, eu já te avisei. Espera que eu já vou buscar.
Não, não ganhei, caralho. Foda-se, tu não dormeceste, caralho. Oh, foda-se, não digas isso, cara. Vai, tá foder. Vai-se para lá, tu que tá fotos, boi. Por acaso, ouvi aí, hoje esteve aqui o vosso chefe, como é que ele se chama? O Pedro Gonçalves? É Pedro Gonçalves, não é? Não, nem é. Estás a ver? Para quê? Mas para quê que estás a falar? Cara. Não é? Não quero ficar a saber, não me fodas a cabeça. Não, caralho, eu estava a dizer não sei o quê, Tiago. Como é que ele é? Tiago. Não é? Tiago Nascimento. Tiago Nascimento. Ei, és tu? É ele? Não sei o quê, avaliação de contrato e tal, não sei o quê, um gajo. É. Outubro, ok. Outubro ou novembro, ok. Sim, um bocado ar assim, um bocado duvidoso, minhas orientações. Amor à camisola. Anda, vai buscar, meu amigo, olha, 2-1. Eles vão fazer o ultimato, ele é que ainda não sabe, mas pronto. Sim, era isso que eu estava lá a falar. Estava a perguntar qual achas que é a melhor maneira, não sei o quê. Yeah. Eles perguntaram-me a opinião e o que é. Eu ainda era um bocado registado. Ultimato, ou fica. Sim. Opa, gostei do grupo do Benfica, estou satisfeito. Vocês são malta fixe, já tendo a ser um do Benfica, mas isso, pá, ninguém é perfeito, né? Sou a minha namorada benfiquista. Agora penso. Agora penso. Isto é estas merdas que eu digo. Tens sabe aqui... Sabe que ela é que me deu o aparelho, há pouco tempo. Lá naquela altura do Petra. Cadadinha. Se for ao Benfica, percebes? O quê? Não percebi. O quê? Apontava o quê? Escrevi cá acima, cara. Tinha uma francesinha. E vir o Museu do Porto. Foda-se. Também tens que ver que eu trabalho na Borda. Não sabes bem quem é trabalhar na Borda. Não? O gajo não está sempre disponível. Não, vim cá acima. Comemos uma francesinha. Vamos ao Museu do Porto para vocês verem uma. Uma taça da Liga dos Campeões. Na Liga dos Campeões vocês têm, para a Liga Europa. E sem ser em Portugal. Vomitava-me todo, assim sem que ser em entrava... Todo. Estava... Sem ser em Portugal. Eu não vou ver. Ou então vir à casa de banho e mandar lá um torpedo. Olha, foda-se. Já fui. Já fui à casa de banho, já fui à casa de banho do Dragão. E não, e de metia lá, o Tapadas esteve aqui. Foi a primeira vez que me achei lá um lampião, caramba. Mas estava longe, achei lá um lampião. Foda-se, eu gostava de ir ao Museu do Benfica, não? Foda-se, não é por ir ao Museu do Benfica que me faz ser menos do Porto, ou mais, caramba. Agora fora da merda. O Sporting tem museu? Tem, o Sporting é a equipa portuguesa mais titulada a nível de desporto, pá. Pô, era só pá. Não, pá, então não é, pá. Todas as modalidades que eles têm, temos bastante títulos. Estás a rir, caralho? Estás a rir, é verdade. O Sporting. Oh, foda-se, estás a rir. Estou a falar a sério. Está bem, caralho. O gajo fala de Sporting e começa-se a rir. Como é que ele se chama? O gajo. O Tabata. Não, coitado, o Mano também. Esse também não. Não, culpa tem quem lhe disse que o Sporting é um clube de dimensão europeia. Não. O gajo tem que ser justo, caralho. Foda-se. Mas pode ser que este ano faça alguma coisita. Quem? O Sporting na Liga Europa? O Ronaldo era na Liga Europa hoje, caralho. Ei, pode ser que fosse alguma coisa. Ei, foi isso, foda-se.
Vai vender. Vai, vai. Sim. O Sporting, pá. Só pena. Sim. Mas mais pena, do Sporting é o Braga estar acima do Sporting. É como é de nojo o Braga, foda-se. Que história, mas... Chorizo. Metade do depósito já foi. Se foda. Que é que eles se fodam? Olha, dá para levar aí o meu carro? Tu metes aí e dizes que foi feito. Oh, traz? Já disse. Olha, tem que encher 3 bitons, caralho. Foda-se. Ah, então anda lá. Eu vou para amanhã, passo aí, encho-me depois. Mas também chegou a ponto. Eu posso fazer isso, se calhar. Caralho. Que a puta. Então agora que é uma boa altura para tu vis ao Porto, não é o Francinho? Escutas o VCI. Ia, lá então. Vais para a galeria, vais para o VCI. Ia, lá pá. Estava um trânsito do caralho ali, quem chegava ali a coisa. Vê lá, tem que ir ao Porto, tem que apanhar a um, ir ao Porto, dar a volta. Já vais. Não, e chegava lá em baixo às 3 da tarde e dizia assim, yes, querem. Ah. Puta pá, só esta hora. Olha, mesmo assim cheguei comigo com o vosso técnico. Qual técnico? Tu és esse. Mas está assim em todo lado, menino. Aqui também anda a pessoa lá fazer piscinas na altura. Não. Não, tá, cara. Não. Pessoal a desprovir, pessoal a meter baixo. Tá, oh, pá, isso é uma cena. Tu chegas lá. Isso é uma cena. Agora tu chegares lá e teres... É, imagina, metem logo a guarda a reparar na loja, e ninguém pede peça, ninguém carrega orçamento, ninguém faz nada. Aqui, vai o cliente lá passado 2 meses, olha uma telemóvel. Ah, menino, é igual, se tu aqui fores uma rápida shopping é exatamente igual, mas se não tiver lá a técnica, é uma merda. É, acredito. Está assim tudo lá, mano. Eles me tentam contratar pronto. Gente, mas não conseguem. Pronto, tu. Exatamente. Mas é isso que eu ia dizer. Então tivemos lá um rapaz. Foram contratados dois. Um deles durou 2 dias, mano. E nem sequer fez atendimento, só teve no back-office. Agora pensa. Ele disse assim, ah não, isto não é para mim, isto é tudo muito confuso, é muito. É... Tá lá, já desmontaste algum telemóvel? Ah, eu não. Até há quanto tempo estás aqui? Há 1 ano e 3 meses. Eu, foda-se, até nunca desmontaste um telemóvel. Ah, não, é sempre o Vitor e o João, caralho. Eu não sei com um telemóvel, eu sei com um telemóvel, porque eles me deram um, que eu atendi a chamar, a merda toca e encosto no ouvido e falo. E eu, foda-se, oh, moço, tu trabalhas aonde? Tiveste preso. Trabalho aqui? Foda-se, foda-se. Vai, tá foda. Está acabado. Agora entraram dois. Um despediu-se, o outro está a ter formação comigo. Posso dizer que uma é noite para embalar um aspirador com bita filme? Demorou 25 minutos. Diz-me que assim, vai ajudá-lo. Eu não vou dar a força. Agora vou ficar aqui e ele que se 25 minutos. Para meter tipo tudo, estás a ver? E o bita filme por cima e o caralho. 25 minutos. Não consigo perceber. Gran Turismo 7 confirmada, 4K para 60 frames na PS5. Oh, ainda nem vi as notícias, olha, alguém está aqui a conduzir e diminui o álbum, cara. Onde é que está o álbum? Oh, coitado. Coitado do álbum, alguém. Foda-se. Bora. Gui. Arranca. Mas isso acontece ao direito, também fomos buscar o JJ e também, olha que... É verdade, cara. Oh, não, mas... E
E não só eu, é aquilo que eu digo, só o JJ, só em ações, sempre todos os clubes que vai aumenta logo o valor do clube, caralho. Então. Tá bem, o Peugeot gasta, mas o que ganha é um com caralho, foda-se. Fala Nogueira, fala para aí, caralho. Sim. Na portuguesa. Yeah. Jogas nessa? Ele tem as duas primárias até. E é o EA, é o como acontece agora. É o EA Access, o que é que ela vai? Exatamente. É o EA. Vão para onde compraste a cena. O FIFA. Vão. Mas isso pode estar a entrar. Compraste o EA aonde? Estão aqui aqui para a portuguesa, cara. O jogo não saiu, já é uma merda, estás a ver? Ó Gui, são 11. Ah, ok, faço mais uma, que é para ir para o cano. Foda-se. Bom, que amanhã tenho que ir para a galeria. Oh, foda-se. Quanto é que é a tua casa de galeria? Para aí 45 minutinhos de carro. Quanto? 45 minutos. Olha, 1 hora e 45. Fala-me assim. Queria, fala-me assim. Queria. Pera, ainda está em cara preto. Estava, mas estava a puxar para fora. Onde é que estás? Arranca e não faças palma, né? Olha um pouco. Olha os vidros, caralho. Quem é que está a chegar aos jogos de porrada? Deixa-me. Acho que eu vi o que já anda a porrada com a console. Acho que sim, caralho. Puta que mata, cavalo! É o tio a dar as graças no escuro. Foda-se. Enfim, vamos dar as graças no gordo. Olha. Nem. Foda-se, mas a volta do jogo ali, moço. Uma gaja. Eu vendi ao jogo, caralho. Foda-se.
De volta do javali ainda. Já estou farto do javali, não sou eu a jogar. Agora penso. Oh, calma, alguém. Não venha já armado aí, calma. Tem calma. Oi, calma. Esqueci-me de pôr o silenciador, desculpa. Foda-se. Esqueci-me, caralho. Oh, Gui, mete dentro do isso carro. Isso normalmente, Nogueira, deves só fazer, conseguir fazer isso quando vier mesmo o jogo para fora. Não respondi. Eu disse, está bem, assim é que disseste que estavas a ver a live. Eu respondi. Oh, o Shory só viu-te com cortes, de certeza. Ele tem essas interferências assim. Vês? Estás a ver? Olha a minha vida. Anda. Ui, eu tenho que meter aqui um colete. Foda-se. Então. É dia 6, não é? Então também falta pouco, cara. 4 dias ou 5 dias ou tal. Olha a dia dos meus anos, cara. É dia 6 de outubro, sabe? Estás a ver? A tua mulher já sabe que é o dia dos teus anos. A minha moça vai-me oferecer um balão de caralho. Outro? É para conduzir um palmo à esquerda e palmo à direita, é? Não, só o volante, cara. Ah, estás só... a dizer o... Ah, isso é fixe. É, Nogueira. Devo o Ferrari da F1 que eu fiz uma riba no outro dia. A sério? Sim. Eu acho que é isso. Eu já lhe disse, ela diz, não é nada. E eu não, não, tipo, a disfarçar, não é? Não é nada, mas cala-te. Basicamente. Não dispares, não dispares, Gui, que eu já despistei. Também és fudido. Também és fudido, fudido. Eles no dia 1 lançam, eles no, agora fora tangos, eles no dia 1 lançam sempre o Day 1 update. Pois. Portanto, é. Pode ser que... como vem a cor das sapatilhas. É. E acho que vão tirar o público por causa do Covid. Atualização do caralho. Também és fudido. Vai-te foda. Foda-se. Ah, então? Não. Era fixe? Ai, caralho. Os jogadores no banco com máscara e o caralho. E depois o JJ a queixar-se do som e o caralho está muito alto e o caralho. Ah, o JJ está com o amor de Deus. Ora bem. É preciso perder. Para depois ganhar. É assim. Ok, vai já buscar o carro lá em cima. Vai buscar o carro ali, que eu vou buscar a missão. Oh, já foste para cima, caralho. Estou bem para baixo e vai buscar o carro. Não, não era lá em cima, caralho. Lá em cima era lá fora. Não era no piso de cima, não era lá fora. Mas é só para ver se eu vou buscar a missão. Olha, o meu estava normal, pá. Estava como o FIFA 20, por isso.
Ai, que merda. Manda lá convite outra vez. Espera lá, devia não se ver um cara mais para de noite. Há coisa do sol. Bota, quando estiveres aqui, já mandei convite. Esta é a admissão. Aceito. Pois fazes, por tu, ano, galera, estás aqui, é o que eu disse. Estás aqui 3 ou 4 horas por dia. Mínimo, já estamos a falar à noite. Então vai, é só mais um pouco, depois vou para a cama. Oh, ai o javali, meu. Ai o javali, meu. O filho da puta do javali, fudeu-te. O que é? Era dar para fazer snowboard no Assassin's Creed, né? Quem? Tem calma, meu. O javali, eu digo-te, daqui a 3 anos passas o javali, não te preocupes, meu. Né? Está a mirar com o javali, cara, tem calma. Yeah, yeah. Estás pronto? E é de jogar, menino, caralho, muitas horinhas, digo-te já. Sim, relaxa, cara. But isto relaxa, é só estes 10 minutos ou estas 10 horas é uma cena para tu avaliares o jogo, mais nada. Isto ainda não é o final. E depois jogas o 20 e avalias, caralho. Porquê? Está mau o jogo? As músicas... Não. As músicas estão diferentes. Ah, bom. Foda-se. Já vale a pena. Só pelo... Oh, está lá o Diogo Pissarra, uma música nova, caralho. Estás a brincar. Tem o Diogo Pissarra na FIFA? Tem, caralho. Não acredito. Você está para sério. Qual é que tem? Tem aquela do Paraíso? Não, uma música nova, paraíso. Uma música nova e é espanhola, acho eu, pelo que eu percebi. Okay. Sim, sim. Mas esse já tinha no FIFA 96. Para aí. Com os Backstreet Boys. Com os Queen, caralho. Meu Deus. Ah, é 96, mano. Isso, meu Deus. E com isso, o ataque fizzles out. Ainda temos já aqui uma música do... Mané! Intercepting it intelligently. Ok, já estou enjoado, meu. Foda-se. Estou ainda por cima vim atrás, no banco de trás. Foda-se que eu aqui a esticar-me aqui e um cara. Tanto estramo-me bem. Interception to snuff out the danger. Foda-se. And they could face difficulties here. Ei, que som do caralho, foda-se, eu não ouvi essa merda há tanto tempo. Pois é, mesmo. Foda-se. Esta é da Ágata. Well, the action continues. Is there to be a response from Liverpool now? There needs to be. Mas há melhores, atenção. Mas vamos dar uma luz? Oh, mas não é essa que tu queres? Ai, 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 exatamente. Caralho. O gajo está a ficar velho, foda-se. Oh, mano, tem lá um moço que eu estava a dar comigo que nasceu em 2001. 2001? Eu disse, meu, eu quero nascer, 2001. Oh, anda lá. Ele, 2001. Eu estou a brincar, eu tenho 19 anos. Mano, tu tens noção do que é que aconteceu em 2001?
2001. Aconteceu. A queda da ponte entre os rios. O ano de setembro. Sei o Harry Potter, o primeiro filme. Sei o Senhor dos Anéis. Disseste isso ao moço. Perguntaste ao moço se tu conhecia o Dragon Ball. E ele? O Dragon Ball conhece, cara. Olha, o Chaval tem uma tatuagem do Last of Us. A tatuagem que a gaja tem daquela planta. A sério? A gaja tem essa merda. Oh, meu. E depois tá tem uma de LOL no braço direito. Esse gajo, se não ficar efetivo, vem para Viseu trabalhar. Já tenho. Ele assim, olha, porquê que tens essas tatuagens? Ele, são coisas que gosto. Ele assim, são coisas que gosto, então estou para me jogar aqui. Eu estou ficar para me ver a minha macona. Não me digas que és paneleiro. E ele. Também acho bonito. Coitado, moço. Coitado, moço. Ronaldo Silva. Estou aqui no No Man's Sky, tenho aqui uma cena para construir na minha base, que é a veia do Andarilho. Onde é que estava, João Vitor? Sim. Kevin De Bruyne with the corner. Competent goalkeeping. Yeah, right place at the right time. Foils the attacker. Well, Derek, the floodgates are open. How many goals are they going to score? They've created so many chances. If they put half of them away, it could be a cricket score. Sim, eu estou a ver que eles vão para lá, vêm lá com um doutoramento e tal. Vais para lá 3 dias, está forte. Tu gozas, gozas. Não fui eu que disse nada, só me disseram assim: fazes mais falta aqui do que lá. E eu, pronto. Você é que manda. Há hipótese de não ir. Parece mal. Exato. Resulta, mas é para velhotes, ó menino. Não é para gajos novos como nós. Está fodido, é eu tiro o telemóvel. Mas não estou a tirar a foda. O que? O javali, menino. O javali, menino. Foda-se, tu e o javali é o caralho. Well, here we see it again, Derek. Normally I'm the first to point the finger at the keepers, but to be fair, it's a good initial save. I'm not sure he could have done much better, to be honest. Just a bit unfortunate. Olha, ouvi, eu não quero estar a dizer nada. Henderson? Mas olha. Acho que vem uma bizarma, duas bizarmas, aliás. Olha, o que é que aconteceu? Ou este é salvar o gajo, ou então vem um puta de um depois, tipo. Como é que chama? Gigarnou, que não tem aquela merda. Estão fodidos, hein? Olha, vem mesmo, ó menino. Ai, Jesus, que é para tremer. Tu vais ver. Still a chance. Much more straightforward for the keeper this time. Olhas aí. Três, meu, não são dois, são três. Ai, com caralho, já não lembro como é que passamos esta merda. Já não lembro se o gajo corria, se não corria, se mandava granada, já não lembro. Olha, tu não te lembras desta merda? O quê, o quê? Deixa eu ver mal, senhor, mas no último gol. Não, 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 não. Acho que era com bazucas mesmo. Granadas e o caralho, não é? Era. Acho que era isso. Já estou a mandar. Não, não me lembro. Já foram dois? Já foram dois? Com o Ronaldo e o caralho, já. Ah, foda-se, a sério. Not what Liverpool wanted, the concession of a goal, but can they come up with a coherent reply? Oh, he met me, the caralho.
trailing as they are. Tu não vais para aí. Oh, meu Deus. Well, Liverpool find themselves still very much in this game. Tens granadas? Não, que não. Between success and failure at this level. They need to stick. Can he finish? Well, the goalkeeper in charge of the situation. A corner to Liverpool. They need to make it count. Gets his glove on it. It is advantage Liverpool here. Free kick awarded to Liverpool. Atirar granadas, Gui. E depois de atirar granadas. Gomez. Perfectly positioned to take it away. Doughty defending to win the ball. Agora já viu o modo Benfica. Já viu o modo Benfica antes, se calhar aquele sem regra, viu o caralho. Agora dá para fazer falta, foda-se. Well, it might still work out for them. Oh, mas isto havia aqui um truque, pá, que era metermos o Kuruma aí dentro. Bernardo Silva. De Bruyne. Not just the tackle that was needed. Giving the ball to the opposition that time. And Bernardo Silva has it. And a goal! There he is at the double. They just can't subdue him. So the current scoreline 4-2. Sim. Quando ele borrava, eu ouvi a minha casa, agora penso. Getting in there to take it away. Rodri. Opportunity. Pivotal moment defensively. Always going to be the goalkeeper's ball. Jorginho Wijnaldum. It's with Roberto Firmino. They've given it away. An incisive pass. He's in behind the defense here. It has to be, surely. And it's in! This game very much back on as a contest. Now back underway. Liverpool still trailing, but the belief is certainly back. Vai salvar o Gui. Olha, mas espera aí. Onde é que está? Good defending to prevent the chance. And the ruling is offside here. Mopping up defensively. Jorginho Wijnaldum. No failure to keep the ball by Liverpool. Eu acho que os primeiros, eu acho que no FIFA é para dever o nível do teu jogador. Depois é que te manda para o... Well, just went a bit too early, offside. Robertson. Sim, mas acho que tinhas que fazer no início sempre. Fabinho. Henderson has it. And the referee takes exception to the challenge, free kick. The referee has deemed that to be a bookable offence. Absolutely agree with that. Olha, já vou morrer aqui. Desculpa. Henderson. Flirting with more than a bit of danger following that challenge. He's already been booked. Second bookable offence. Two yellows equal one red. Well, you've got to use your brain, Derek. You're on a booking. You do not make a challenge like that. Foda-se, não se encolhe. Quer? Oh, foda-se. Bernardo Silva. And the counter looks on here. Options available. And the counter attack came to nothing. Wijnaldum. Oh, good vision. Is it going to be? Oh, what an opportunity. It's been squandered. Well, you dream of 1v1s as players. He's had one and he's squandered it big time. Aguero.
Eu veria, caralho, vai para o Liria, puxa. Dá, mas está cheio de merda isto aqui, caralho. Eu tenho que ler de volta diferente. Well, another equalizer. What a topsy-turvy game this has been. Ei, desde aqui. Ei, vai-te a foder. Well, it's come down to the final 20 minutes here. Sim. Mas espera, espera. Isto tem que haver este truque que eu acho que something to worry about here. And he thwarted the attack with a masterful tackle. Counter-attacking very much an option. Firmino. Oh, big chance. Oh, there it is. Incredible. How about this for guts and courage? Can they see this out now? E cânticos na bancada, cara. What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here? Foda-se. Roberto Firmino. Chances on. Oh, sei. What an opportunity. It's been squandered. Well, you dream of one of the players that he's had one, but he's squandered it big time. Não sei. Breaking at pace with menace. Corona. Sabes quem é que vai ter? Está a semana. Well, it petered out. Não sou eu, sou eu. Really in terms of possession, but they won't mind. They're winning this game, and why? Because their counter attack is absolutely fantastic. Este é o meu pé, estou a brincar. Tá? E agora pensa, e chora todos os dias. Vou férias, eu tenho banco de horas. No fim de semana. No fim de semana da Fórmula 1. Bernardo Silva. Sterling has it. Não vais sonhar com o Javali, cara. Encouraging move from Liverpool. Ei, mate, foda-se, Jorges. Foda-se, queres para aí? Queres para aí? Não precisas, eu vou e é mais rápido. Bernardo Silva. Given away by City. Vamos lá. Se quiseres que eu vá aí, avisa. Está a jogar um jogo para... Ai, caralho. Foda-se, Jorges. Vai, para caralho. Agora não tens que ficar assim. Por amor de Deus. If that had gone in, the game is all over, but it wasn't to be. They've now got a chance to get back into this. I'm not sure what's going to happen next, Derek. Wonderfully weighted pass. Ronaldo. The goal was at his mercy, but he couldn't extend their lead. Two goals up. The game will probably be over. Ronaldo Silva. Good work from Liverpool to make sure possession changed hands. And it's won by Emerick Laporte. Vamos ver se consigo passar aqui. Aí, Ronaldo Silva. Aí, com caralho. Time is against Manchester City. Based on that challenge, you wouldn't be at all surprised if the referee reaches for his pocket. Nem eu. The decision is yellow card. The referee must have thought there was additional cover there. It wasn't the denial of a goal scoring opportunity. Ei, pá, well, I'm looking around aqui, for that man you're talking about, Derek. He looks like the last man to me. Sterling. Wonderful chance. Oh, a goal! They've come up with a late leveler. And full time here. Well, they weren't to be separated. Sorry. Vamos aqui até amanhã. Pá, eu não marquei nada. Olha. Oh Gui, deixa de estar aí. Não tens balas, mas não, mas deixa de estar no crumo. Ele não te preocupes que ele não rebenta. Tenta-te proteger-te.
Está tudo igual. Vê um maço agora aqui. De puta, meu, destes gajos, caralho. Espera aí, que eu vou tentar já andar as granadas todas. Ai, Jesus. Até amanhã. Até amanhã, esta é fedida, esta temos que fazer. É, também vamos pôr ao fresco, amanhã também vou para a liria. Ai, está foder! Vou para a liria, é complicado. Liria? Oh, um abraço. Oh, oh. Aqueles de 3 diazinhos que vais lá ficar em mais, vamos fazer tão bem. Falls and they must visit category for any football fan should the chance come his or her way. Anfield is the venue. I'm Derek Ray, joined here on the commentary position as always by Lee Dixon and getting ready for a potentially thrilling contest. It is Liverpool facing Manchester City. Well, it was tight as you like last time out, Derek. Will one of these teams take a chance and try to get the 3 points today? We could be in for an exciting match. Let's take a look at the Liverpool starting 11. Alisson begins in goal. Virgil van Dijk plays alongside Joe Gomez in central defence. Oh, big chance! And a goal! Well, as Liverpool get the ball moving again, how will they react? Bernardo Silva sliding it through. Well, you know, I don't think the goalkeeper will be the slightest bit bothered by that effort. Well, he won't want to watch that on the replay, I tell you. He was way, way wide there. Joe Gomez. Roberto Firmino. And possession given away. De Bruyne playing with purpose. City couldn't keep it. Aguero. And back with Bernardo Silva. Almost his second goal of this match, but the goalkeeper had his own views on that subject. Well, he'd be looking for a brace, the striker, not to be on that occasion. Mane. Jorginho Wijnaldum. And return to Wijnaldum. Well, just couldn't keep the ball. The referee has let the advantage accrue to Liverpool. Didn't fool the keeper. Corner kick forthcoming. Played into the centre of the box. Well, dealt with that ball comfortably. Behind for another corner. Can they cash in? And firing it into the area. And he got to it fairly easily. Might be able to set up the chance. Mahrez. Can he put it in? Pivot. That is goalkeeping of the highest order and of the bravest order as well. Well, it's not all about tipping balls over the bar and round the post. It's about being brave and diving at players' feet. Wijnaldum. Walker. It looked as though they had attacking momentum, but not so. Superb defensive judgment to end the attack. An inability to keep hold of the ball there. Henderson. And a goal kick given. Dish. Walker. Opa, eu sei o mundo também no West Ham. Já o vendi.
using all his defensive acumen to cut it out. Oh, lovely incisive pass. And they could do damage. Well, the threat was very real. Marvellous defending. Not giving him a moment's peace. Good pressure high up the pitch. Good vision. Can he get onto this? Keeper getting the touch. Well, they can keep possession now. Chance to do damage. Well, just listen to the noise from the cop. It's absolutely brilliant. They're trying to urge their team back into this. Firmino. This could be the equaliser. But oh, what an important save. How about that? Well, that is a big save. And that's what you pay top dollar for, your goalkeeper. De Bruyne. Trying to keep going here with the ball at his feet. Aguero, really good high press. He might be able to profit from the wide position. While still searching for the equaliser, but not passing it anxiously. Not a promising looking attack, but comes to nothing in the end. He read it well defensively. Henderson. Oh, a quality interception. We shouldn't be surprised. Fernandinho. Courageous goalkeeping, but he's got the ball. Well, you have to be brave, don't you? Diving at the feet of a player like that. Good goalkeeping. Walker. The ball with Rodri. Aguero. Salah. Van Dijk with it. And they continue to advance. And a lot of options here. It's gone in beyond the goalkeeper. And Liverpool are level. So a level contest. 1-1. That brings to an end the first. And so the second half gets underway. Almost a case of the two teams saying to each other, whatever you can do, I can do just as well. Gabriel Jesus. Aguero. De Bruyne. And he's in. Testing times for Liverpool. Can they pass this test? Just cutting off the supply. Pass lacking precision, too strong. Sterling. De Bruyne. So there it is, 3-1 the current scoreline here. And the referee says play on, advantage Liverpool. Now that's not watertight defending. And teammates to play it to. Henderson, he was at thought just then. Well, let's see what they have in store for them on the break. Well, it could be on for him here. It has to be, surely. A goal! Another one! Turning into an absolute demolition job.
Well, sadly, we have to conclude that this hasn't really been a contest, but all credit to any side committed to scoring goals like this. De Bruyne. Now Mahrez. A routine save. Liverpool have given it away. Mendy. Here's Aguero. De Bruyne. But it can't get all the way through. Wijnaldum. Roberto Firmino. And he read it well. City move it forward with purpose. Not far away at all with the volley. Well, to catch it like that, you've got to have really good technique. And oh, so close. Henderson. It's with Roberto Firmino. An important interception. Well, that'll be a free kick. And the referee decided that intervention was illegal and cautionable. Oh, without question, it was not the best of challenges. And still an opportunity. And Manchester City will go to their bench. Van Dijk. Roberto Firmino, can he put it away? Still a chance. But he knew he had to get to the ball, and he did. Tem que ser nas definições. Over the touchline for a throw-in. Não, nas setas. Não dá, acho que não dá. Há aqui duas ou três coisas que não dão neste FIFA. Mas deixa-me ver. Peraí. Acho que não dá. Normalmente é no L1. Well, as we can see from the stats, City controlling possession here, and what that does, it just relaxes the Might it be Gabriel Jesus? And failed to keep himself onside, unfortunately. Agora fora de jogo demora um bocado mais. 15 minutes remaining. Roberto Firmino. Well, it's one pass after another. Wijnaldum. Beautifully timed. De Bruyne. Gabriel Jesus. Aguero. And it's Gabriel Jesus. A defender, há aqui umas cenas diferentes. Well, let's make no bones about it. And he's made headway. Já reparei. Will he? And the ball is loose. Much more straightforward for the keeper this time, but previously he had work to do. Well, double bubble. He gets the ball in the end, but the first save he makes, absolutely brilliant. Henderson. Liverpool have given it away. Racing forward, trying to catch them out. Will they profit from this situation? And he's through here. Good work to win the ball back high up the pitch. Oh, they have it again. Inside the final 5 minutes now. An incisive pass. And nothing positive comes of it, unfortunately. João Cancelo. Is it going to end up being productive for them? That's a very impressive piece of defending. Flag up, tight offside. Possession given away by Gabriel Jesus.
The referee has decided there will be just 1 minute of added time. Far from a good pass. Wijnaldum. Full time then. And how about that for 3 points? Three important points in the title race. They have opened up a gap. Deixa-me ver uma coisa. Tá fácil. Eles tiraram, acho eu. Tiraram isso e mandar calar também. E mandar carada. Mete o preto ou Nogueira? Estou a falar para o Nogueira, desculpa. Yeah. É melhor assim. I must say, this stadium falls on the must-visit category for any football fan should the chance come his or her way. Anfield is the venue. I'm Derek Ray, joined here on the commentary box by Lee Dixon, and getting ready for what should be potentially thrilling action here. It is Liverpool against Paris Saint-Germain. Mbappe. Now Neymar. Oh, what an opportunity. And the challenge, crisp and clean. Well, great read there to intercept. And forward this time goes Neymar with options aplenty. A really top-notch piece of defending. And Neymar. Virgil van Dijk with the block. So the starting lineup for Liverpool. Alisson gets the nod in goal. Andrew Robertson starts with Trent Alexander-Arnold in the fullback positions. Real chance. And a goal! Not wasting much time today. They strike first. The opening goal of the game then. Roberto Firmino. Promising sequence. And he's given a corner, the referee. Played into the center of the box. A really disappointing effort, you've got to say. Well, he's way, way off target. A real poor effort with his head. Needs to tread carefully. Fabinho. Well, a really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened. Neymar. Now Verratti. Di Maria. They've gone and scored again. They're doing everything in their power to make sure they're not pegged back. So 2-0 now. Useful looking ball.
keeping the opposition at bay with that splendid challenge. Something to worry about here. Pivotal moment defensively. In with a chance. That is top-notch goalkeeping. He had to reach in with his hand. Yeah, it's all about reading the pace of the ball and the player's feet. When do I go down? When do I strip the ball? Did a brilliant job then. Roberto Firmino. Moving the ball nicely, looking for that final pass. And you don't want to lose possession there. Mbappe. Well, he was in the right place to intercept. Tremendous ball played through. Kylian Mbappe. Oh, we have just witnessed a special moment. Pure quality. Three goals without reply. And showing fine vision. And he's gone into an illegal position, unfortunately. Neymar. Verratti. Can he convert? Well, it wasn't a taxing save. Oh, a fine block. Oh, he's given it away inexplicably. Under real pressure here. A goal! How about that? He's put it away to make it a hat-trick. Blistering first half display, and just look at that score. Roberto Firmino. Promising looking ball. Well, timed his challenge magnificently. Di Maria. Well, they know they need to stop him. Icardi. Oh, burying them beneath an avalanche of goals. No let up here. Well, it has been one-sided, but they deserve the plaudits for the fact that they've kept going and going. Roberto Firmino. They've won back possession. Far from a good pass. Well, to be blunt, a mess of a performance up to this point. How can they improve, Lee? With half-time looming, Liverpool need a miracle. I'm sure the coach is thinking about making a change, whether it be the system or the personnel. A goal just before half-time could be the boost they need. And that's an important intervention. Useful looking position, you've got to say. Jorginho Wijnaldum. It's with Roberto Firmino. Cut out by Kimpembe. Well, he stopped them just when they looked menacing. Roberto Firmino. Working really well as a team to regain possession. There to take it away. No more time left. First. Thank you.
The second half commences. It was such a one-sided first half. Might it be different this time round? Verratti. Mbappe with it. Mauro Icardi here. Oh, a moment of pure class! Had to catch it perfectly, and didn't he just? Well, it's an out-and-out pasting. 6-0. Joe Gomez. Alexander Arnold. It's with Roberto Firmino. Good visualization and execution. Well, wasted opportunity here. Would have been a decent chance, but offside the verdict. Well, not hard to read that pass. Verratti. And he might be through here. Oh, we have just witnessed a special moment. Pure quality. Well, sadly, we have to conclude that this hasn't really been a contest. Eu só sei é que alguém tem uma cena para pagar, pá. Eu não sei o quê, mas é uma cena do PS Plus ou qualquer coisa. Eu não sei. Verratti. Attacking possibilities for PSG. Não é, sei, 50 euros de PSG, não sei, já não percebo nada disso. Well, just look at the stats. There it is in front of your eye, chance after chance, goal after goal, a brilliant do jogo muito alto, pá. Quase não vos consigo ouvir, pá. They've given it away. Well, pressing really high. He's found a pocket of space. Okay. Firmino. Good call for champs. Mane. Can he finish? And throwing himself at the ball. Corner kick played in. Not away completely. Oh, he's gone for goal. Able to close down the shot. And 30 minutes left for play in this match. Oh, good vision. It could be for Mbappe. Oh, incredible save. And he snuffed out the danger. Nice. Salah will know that the pass needed to be slightly better. Isso é subjetivo. Not the pass he had in mind. Icardi. Mane. Firmino couldn't keep it. Ah, o Neri joga bem, ele pressiona bem tudo. Salah now. Effective challenge. Ele sabe pressionar muito bem. Pressure exerted, can he remain calm? And the keeper taking care of the situation. Kimpembe. É o novo JL Oliveira. Icardi. And taking it away. Could be a chance to break here. And return to Henderson. Well, not to be in terms of the counter-attack. Henderson. Might be a chance here. What a touch off the defender, last of all. So a corner. And now the delivery. The clearance wasn't decisive. Just couldn't get it through. We're being pressed here. Great opportunity. Oh yes, a goal! Exactly what they were looking for, and he's come up with it. Well, here's the goal again, and he's just been caught napping, hasn't he? Had his pocket picked and rightly punished. Schoolboy stuff. Attacking possibilities for PSG. Can he take advantage?
And a goal at the second time of asking, but the keeper has let his team down. Puto, tu ainda não me ouviste falar. Desde que eu joguei contigo, ainda não me ouviste falar, não? Estou caladinho. Sim. Eu estou a testar o jogo, estou a ver o que é que o jogo tem de novo, o que é que não tem. Tem aqui umas cenas a defender que estão diferentes. Hã? A maneira de ir à bola é diferente. Ó filho, mas já há diferenças, então. Para mim há diferença. Mbappe. And that is going to be a free kick. Now following that tackle, he's got to go into the book. Yeah, he's mistimed more than anything there. Just mistimed his tackle. Oh, what an opportunity. Just had to keep his concentration to the maximum, and he did. Corner awarded to PSG. And firing it into the area. Making sure nothing untoward happened. Excellent challenge. Retaining possession proving difficult. Useful looking position, you've got to say. And he's broken free. Oh, there it is! It's one goal after another, and it speaks to the quality of that performance. And we're underway again. This game very much over as a contest. Well, play stopped. It is a free kick. Second bookable offence. Two yellows equal one red. Well, you've got to use your brain, Derek. You're on a booking. You do not make a challenge like that. And fired against the crossbar. Could be a chance to break here. Inside the final 2 minutes of this contest. Icardi. Totaling up all the stoppages, we'll have 2 additional minutes. Decent progress with the ball at his feet. Fabinho. And there it is, a goal. But will it be purely a consolation at this stage of the proceedings? They haven't been at their best. The final whistle is sounded, and my goodness, things going swimmingly for them in the title race. They take a... Não, eu vou-me embora, já são quase 1 da manhã, tenho que trabalhar das 5, pá. Ah, putz, já não dá. Quer dizer, vamos fazer mais um que é bem embora, pá. Ah, isso agora não, pá, porra. Agora esquece a quantidade de pessoas que agora está a fazer... Está a transferir. Jesus. Olha. Não tenho assim o preto, olha para isto. A Juventus está assim, puto.
Opa, este gajo é uma moca. Este gajo é uma moca. Ai, ó Nogueira, tu és uma moca, meu. Foda-se. Everyone, Anfield looking radiant today, the sun shining brightly. This is Derek Ray, joined for commentary by former England international Lee Dixon, and it could be a very special occasion because there is scope for the championship issue to be settled. I certainly can't wait for this, Lee. Well, Derek, the coach plays a huge part on a day like this. A point will do, but his job is to get all the players singing off the same hymn sheet. Whatever his game plan is, to follow that. That's very, very important in a game like this. And this is how Liverpool start the game. Alisson begins in goal. Virgil van Dijk plays alongside Joe Gomez in central defence. Jorginho Wijnaldum starts with Jordan Henderson in the centre of the pitch. And rather than use a strike partnership, they've gone with just the one player in attack. And introducing the visitors' lineup today. Wojciech Szczęsny stands between the posts. Leonardo Bonucci plays with Giorgio Chiellini in central defence. Arthur plays. And he might be through here. And a goal! And it could be the one that puts a seal on the title. Well, based off the celebrations, they believe it too. Still have a job to do, but surely they can't throw this away now. So the match has restarted. 1-0 here. Ainda bem que compraste uma Xiaomi XPTO 300 e tal euros. Então isto também é para trabalhar os dedos, puto. Dybala. Can they create something? Oh, it was a close run thing, but the goalkeeper just got there first. Fabinho. Wijnaldum now. Wonderfully weighted pass. That's all they can conjure for now. Danilo. Chiellini. Arthur has it. Dybala. Cristiano Ronaldo. Got attacking possibilities. Ronaldo! Can they slot it home? Oh, the referee has given it. Penalty it is. And opting for the lenient approach, the referee, rather than cautioning him. And that is when you need your goalkeeper. Yeah. Virgil van Dijk. Henderson. Não vi, não vi, não vi. Might be a chance here. Mas foi van Dijk. Can he find the net? Oh, it's a goal! And this match is level again! Well, look at the reaction of the coach. He's furious. As it stands, they'll still be champions, but they need to regroup and quickly. Even Steven won a piece in this match. Oh, superb skill. Can he do it to take the lead? An example of a goalkeeper on top of his game, Lee. Well, that is genius. Absolutely genius. Now, how about the short corner? Salah. Wijnaldum. Dybala. Here's Ronaldo. Well, couldn't keep it. Jorginho Wijnaldum. Henderson. Far from a good pass. Oh, great vision. Wonderful challenge, but the chance is still on. Oh, mopping up defensively. Douglas Costa.
Ramsey. Here's Ronaldo. How can he take them on and beat them? Ronaldo! And a strong glove on the ball from the keeper. Well, Derek, created isn't a problem. We can see that from the stats. But you have to be clinical. You have to put the ball in the back of the net. It seems like it's just going to be a matter of time before they do that and take the lead. Dybala. Excellent use of the ball as they make their way forward. It ought to be the goalkeeper's ball. Artur. And they have possession again. And Mohamed Salah now. Here's Ronaldo. Ramsey. Dybala. Dybala just couldn't keep it. Roberto Firmino. Now potential danger. Plenty of running room in the wide position. Good use of advantage by the referee. Incisive pass from Douglas Costa. Andrew Robertson. Roberto Firmino. And back with Firmino. A very effective challenge put in. That's a well-timed pass. Keeper getting the touch. And that brings to an end the first half here at Anfield. O grafismo está melhor na PS5. O quê? É comparar a PS4 com a PS5. Kicked off the second half here at Anfield. Henderson and taken away. He could pick out a teammate. So a goal kick is what's coming up here. Fabinho. It's with Roberto Firmino. Oh, that's an interesting pass. He's given the ball away here, Salah. Bodies forward and the break looks on. Real chance. Well, he saw the whites of the keeper's eyes and the whites of his outstretched gloves. Great goalkeeping. Well, he's denied a certain goal there. Great reflexes from the keeper. Cuadrado. Not high quality defending. Ronaldo. Well, he couldn't quite keep it on target. Just wide. Mane.
And it could be a chance for Liverpool to take the lead from a corner. And firing it into the area. And still dangerous. Dangerous looking attack. And a fine tackle. Well, the conditions look pretty good for the counter-attack. Well, an example of a counter-attack that went nowhere. Ronaldo. Well, it could be on for him here. Can they slot it home? Into the goalkeeper's grateful grasp, but the second time of asking, but first time around, it was a good deal more complicated. Yeah, it's a fabulous save initially. He gets the ball in the end with great relief. A very good tackle. And taking it away. Rabiot. Derek, the visitors dominating possession. It's been chance to take the lead. An important challenge, but they must remain organized. Might be a chance here. Ronaldo. Possession one. And he takes it away. And Ramsey. Specifically tigerish tackle from Jordan Henderson. Mane. And here's Wijnaldum. An alert piece of defending. No let up in the pressing department. Oh, he's really opened them up here. And he read it well defensively. Wijnaldum there to take it away. Good visualization and execution. And failed to keep himself onside, unfortunately. Henderson. Couldn't keep it. And threading it forward. Shielding the ball superbly. Well, the attack carried promise, but petered out. And it's a matter of what occurs in the final 15 minutes. Ramsey. He's had to go for it. Wins the ball. And successfully cut out. Salah. Liverpool trying to click into an attacking gear with the game level in the closing moments. Well, disappointing end to the move. Ronaldo. No wonder they're celebrating, Derek. Can they hold their nerve now? What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here? British. They've got to be really mindful of the time situation, attacking though they might be. Struggling to keep the ball. And the conditions look pretty good for the counter-attack. Ronaldo. Well, he had the measure of it, the goalkeeper. If they can score again from this corner, it probably would be the end of the story. Well, these Liverpool fans demanding their team respond here. It's fair to say they haven't been at their best today, Derek, but you'd think they'd get another chance or two. Dybala really is obsessed with taking the game to the opposition, but can they produce from here? Henderson. And just the 1 minute left in normal time here.
Well, they're attacking, but time is the great. Well, he saw the whites of the keeper's eyes and the whites of his outstretched gloves. Great goalkeeping. Well, he's denied a certain goal there. Great reflexes from the keeper. Well, he failed to get it away properly. And problem solved for now. That's very effective. The final whistle. And they've only clinched the title. Well, they might celebrate on the back of this. Não, 500. 500 jogos. Oh, merda, não é isto. Quem? Eu? Que ventania que está, meu Jesus! Yeah, meu. Isto vai abaixo, Trancoso vai abaixo, o castelo vai abaixo. Não, não faças isso, puto, não faças isso. Veio o pandemónio. Yeah, fica, fica na boa, na boa. Não, puto. Em mira, não. Mira, mira, não. Mira, não. Nada. Ninho, ninho. Só nas árvores. Não, mas o SPV que ele está a dizer, Nogueira, aquilo é fodido. Então eu tive lá um mês e despedi-me porque fui ameaçado várias vezes, puto. E agarraram o meu pescoço várias vezes. Olha. Puta, eu estou a jogar no profissional e também e dou 5-0, 6-1, 4-0.
Não, é a equipa que eu tenho, puto. Já viste a equipa que eu tenho agora? Queres que eu te diga quem é a minha equipa, ou Nogueira? Sabes quem é que é o meu guarda-redes, Nogueira? E eu comecei hoje, o Loris, de 87. Esse é o meu guarda-redes. Oitenta, 12 mil. €89. Loris, Gomes, Smalling. Depois defesa esquerda, direito, não interessa. Depois tenho o Van de Beek. Sabes quem é que é o gajo? O novo do Manchester United. Depois tenho a meio campo. Os outros dois não são assim muito conhecidos. Depois tenho o Podence, de 78. Tenho o Rodrigo, a ponta de lança. E tenho o Shaqiri, extremo direito. Suplentes: Mertens, Mertens do pai, Zapata. E pronto. Isto é a minha equipa. Não, a tua equipa deve ser de icon para cima, cara. Só sei que o Gomes está a subir de preço. O Gomes já vai em 90 mil coins. Vê lá. Para a semana está nos 100 e tal mil coins. Vou fazer badaguito. Não, é o EA Play. EA Play. Yeah. Deixa pagar 4 euros. Já vês, vocês já repararam, ou Gui, vocês que jogam isto, que já não há as cenas de condição física? Já não há. Não, eles disseram que já não ia haver essa cena da condição física. E eu não acreditei, mas é verdade, os jogadores aqui não têm nada disso. Só tem movimentos técnicos, um pior pé e contratos, mais nada. Que as umconas, foda-se. É um paneleiro este gajo, foda-se, não me digas nada. Eu sei, eu sei. Puto, tenho aqui 36 mil coins. Onde é que eu invisto estes 36 mil coins? Também é 36 mil. Yeah. O Agüero está bué da cara, puto. Agora, deixa eu ver quanto é que está o Agüero. Claro. Agora é que ele está mais barato. O Agüero está a sair a... Está a 135 mil. Vê lá. 130... Este gajo vai para 200 e tal, 300 mil coins depois. E é também se o Rafa. O Gervinho vendeu já. Foda-se, puta que pariu.
Yeah, o Agüero está a 150 mil coins. 150. E o Kevin De Bruyne? Jesus, Kevin De Bruyne já está a 360 mil coins. Jesus. Não sei, puto. Eu gostava de te ajudar, mas não posso. Bela, o Kanté está a 200, 300 mil coins. Ai, Jesus. O Pro Clubs. Mas que estás a jogar o quê? Divisions? Yeah, por acaso isso é fixe, meu. Tu fazes o estádio à tua maneira. Ainda não dá para comprar equipamentos, pá.
Então. Yeah. Bem, pessoal, vou chorar. Está feito. Amanhã joga-se mais. Não. Vá, até amanhã. Tchau.